Ele tá fugindo já, que não pode te olhar os dois. Não, te contou pelo nome dela, né? Olha, é bom risado. A gente tá pisando na garganta. O que faz a cerveja, hein? Eu não consigo olhar pra ele. Sai da minha frente, por favor. O vado. Ai, não, eu e o vado. Ai, não, eu e o vado. Bem sério, olha pra cá. Tá, olha pra cá e não olha pra ele. Isso aí, ó. Aí. Ai, meu Deus. Ai, eu não consigo mais ler. Olha. Achou outro agora? Achou. Aquela Jane! Ai, não, eu não sei. Olha aí. Marcelo, olha o que está fazendo pra ti.